Adulto é complicado. Educa a gente em casa, mas no trânsito faz tudo ao contrário. Na minha família, todo mundo fala no celular dirigindo. Agora, se eu falo isso aqui, ó, tô falando demais. Pai, mãe, irmã, que vergonha, gente. Pelo amor de Deus, que tal dar um exemplinho melhor pra mim, hein? Bom senso, bom trânsito.